Lorna Wilson tinha acabado de deixar seu marido alcoólatra depois de um casamento de 21 anos quando descobriu nosso programa de rádio, O Aviva Nossos Corações. Nele, ela aprendeu sobre o perdão que Deus nos oferece. Logo, ela colocou sua fé em Cristo. Nessa época, Lorna também recebeu a notícia de que seu marido havia sofrido um infarto e estava no hospital. Ela teve a convicção de que deveria visitá-lo e perdoá-lo pela dor e pelo caos que ele havia causado em seu lar. O Senhor falou o seguinte ao meu coração: vá e sussurre no ouvido de seu marido que ele não precisa se preocupar com um lugar para viver, que ele pode voltar para casa. A vida e o casamento de Lorna passaram por uma transformação milagrosa. 4 meses depois, seu marido teve um infarto, dessa vez fulminante, e foi subitamente levado para o seu lar eterno, ao lado do Senhor. Agora Lorna diz: não consigo imaginar como eu estaria hoje se não tivesse escolhido perdoá-lo. Você pode assistir o testemunho completo de Lorna no vídeo. Você ouviu Buscando a Deus com a Viva Nossos Corações.